E o Jornal Nacional ganhou ontem à noite em Nova York o Emmy Internacional, o Oscar da televisão mundial na categoria Notícia. Foi premiado pela cobertura da ocupação policial no Complexo do Alemão, no Rio de Janeiro, ano passado. Uma comunidade carioca tomada pelo tráfico e a decisão das forças de segurança de recuperar o território perdido para os bandidos. E por isso a informação é fundamental. Dezenas de jornalistas da Globo estavam posicionados em 5 lugares diferentes. A ocupação do Morro do Alemão pela polícia. E de casa, pela TV, o telespectador acompanhou tudo. O cerco aos bandidos, a entrada dos blindados, a impressionante cena da fuga desordenada do bando de traficantes, feita do Globocop pelo repórter cinematográfico Francisco de Assis. Foi dia de renovação. E por fim, a sensação de liberdade dos moradores. Ontem à noite, em Nova York, a cobertura feita pelo Jornal Nacional na retomada do conjunto de favelas do Alemão em novembro de 2010 dividiu espaço com o que há de melhor no telejornalismo mundial. Dividiu e também subiu ao lugar mais alto. Ah, the Emmy goes to Journal Nacional, War on Drugs, TV Global. Nos agradecimentos, William Bonner, editor-chefe do Jornal Nacional, disse, em inglês, que este é um momento especial para a história do Rio de Janeiro e também do Brasil, porque o trabalho de reportagem registrou o momento onde o governo tentou mudar o método usado para libertar a população da dominação dos traficantes de drogas. O Jornal Nacional concorreu com reportagens feitas em vários países do mundo, mas esta não foi a primeira vez que o JN esteve na festa do Emmy. O Jornal Nacional mostra... Esta é a sétima vez em 9 anos que o Jornal Nacional chega à final. Em 2002, foi com a cobertura dos atentados do 11 de setembro, ocorridos um ano antes. Em 2005, a Globo concorreu com as reportagens sobre a reeleição do ex-presidente americano, George Bush. E a partir de 2007, o Jornal Nacional foi finalista todos os anos. Primeiro com a Caravana JN, que percorreu o Brasil em 2006 para mostrar os desejos dos brasileiros no ano eleitoral. No ano seguinte, com a cobertura do acidente do Airbus da TAM, em São Paulo, onde morreram 199 pessoas. Em 2009, a indicação veio com a reportagem sobre o caso da jovem Eloá, sequestrada e morta pelo ex-namorado em Santo André, no ABC Paulista. De caos por todo o Brasil. Um ano depois, o JN chegou de novo à final pela cobertura do apagão de energia em 18 estados, que afetou milhões de pessoas no país. Isso significa o seguinte: nos últimos 9 anos, o Jornal Nacional, por 7 vezes, esteve colocado entre os 4 melhores telejornais do mundo. O seu trabalho foi reconhecido desta maneira pela Academia de Televisão. E eu acho que isso é uma prova da qualidade da televisão que nós fazemos no Brasil, do telejornalismo que nós fazemos na Rede Globo. A TV Globo também já conquistou outros 5 prêmios Emmy Internacional. 2 foram concedidos ao jornalista Roberto Marinho. E o último tinha sido com a novela Caminho das Índias, em 2009. Agora, foi a vez do jornalismo da Rede Globo receber o maior reconhecimento internacional da TV. Esse, evidentemente, é o prêmio mais importante, né, que a gente conseguiu até hoje. Eu diria que é o reconhecimento e a confirmação do trabalho que a gente vem fazendo no Brasil e no dia a dia dos nossos telejornais. É o Jornal Nacional que está recebendo esse prêmio, mas eu diria que todo o trabalho de jornalismo da Rede Globo está homenageado através desse prêmio.